Vamos lá, Juliano. Juliano e Maciel. Passou. É Juliano. O grande campeão da 21ª. Juliano e vem fechando o pódio. É isso aí, Maciel. Parabéns, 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 Juliano. O grande campeão. Guerreiro do Sertão, Thales Felipe em quarto lugar, parabéns, Thales. Silvio Agostinho, também da Guerreiro do Sertão, é isso? Silvio Agostinho vem finalizando o pódio, cuidado, pessoal. E vem um aviãozinho. Parabéns, Silvio Agostinho, quinto colocado. Finalizando o pódio da Guerreiros. Guerreiro Sertão também, né? Alexandre de Cuité, lá da Paraíba. Vamos lá, Alexandre. Sexto lugar. Parabéns, meu amigo. Já é o primeiro da faixa etária, a gente já sabe, né? Lá vem Moisés de Baraúna no sprint final. Valeu, Moisés, parabéns, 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 meu amigo. É isso aí. E o grande campeão do coração Currais Dalvense, Anderson Crisóstomo. Anderson Quizia. Valeu, meu amigo, parabéns. E vem a galera toda chegando aí. O grande Adailton, que é do Carmo, um dos grandes atletas corrida de rua. Parabéns, Adailton. É isso aí, meu amigo. E do outro, eu preciso da sua ajuda. Prisciliano, Guerreiro do Sertão também. Parabéns, meu amigo. Tá vindo outro, ela disse aqui. Alisson. O nome dele é Alisson. Parabéns, meu amigo. Primeiro PCD, não é isso?